a memória da mulher, o que me assusta é nós termos chegado a um ponto em que, em plena Câmara dos Deputados, um cidadão desclassificado, né, faz esse tipo de intervenção e que isso não gera uma repulsa geral, uma repulsa unânime do país. Isso é considerado parte do jogo de radicalização, né? Então nós perdemos o mínimo de equilíbrio, né? A sociedade, não só a brasileira, está muito doente. Nós estamos vivendo um tempo triste, né? Em que parece que a regra é destruir a imagem alheia, é se meter na vida dos outros, é se meter até mesmo na morte dos outros, com sempre sentimentos os piores possíveis, né? A gente, Marina está dizendo aqui que o meu áudio está baixo. Às vezes não é, às vezes o internauta precisa Vamos aumentar ver o se som. melhora. Melhorou? Deixa Melhorou? eu ver. Melhorou, melhorou. Melhorou. Não, o Melhorou. problema era Aqui o comigo está no máximo. problema era o operador de microfone que não sabe botar o microfone no lugar certo. Bom, Tá bom. então isso me preocupa muito, entendeu? Nós estamos completando 6 anos de um crime bárbaro, de um crime violentíssimo, que ceifou não só a vida da Marielle, como também a do Anderson Gomes, seu motorista, deixando uma viúva, um órfão. Quer dizer, uma coisa terrível que alguém considera justo celebrar na Câmara dos Deputados, né? Então, isso é mais do que condenável, isso é deprimente, entendeu? Nós estamos vivendo uma era deprimente. E você pode ver só, o debate político está se reduzindo a isso. Nós temos esse escândalo agora do Senado, por iniciativa do seu presidente, Rodrigo Pacheco, colocando em votação uma proposta absurda que diferencia o tráfico do porte de drogas, mas não quer admitir que o Supremo fixe uma quantidade. Bom, então fica a critério de quem quiser definir. Se o delegado quiser definir que 1 quilo é posse para uso próprio, ele define. Se ele quiser definir que 1 grama é tráfico, ele define. Tá? E uma hipocrisia, como se nós quiséssemos pegar todas as pessoas que apertam um baseado, que usam maconha, às vezes, de maneira até muito eventual, né? Colocar essas pessoas todas na cadeia, vai adiantar para quê? Será que esses deputados têm noção de quantos dos amigos, dos filhos dos amigos, dos netos dos amigos deles iriam para a cadeia se prevalecer essa regra de quem queimar um fuminho merece ser trancafiado por anos na cadeia? Então, é uma coisa nojenta. Mas isso tem um outro lado, que é pior ainda, que é fazer com que a gente não perceba onde é que está o verdadeiro fundo da bala em matéria de prestígio e apoiamento político das forças progressistas. Nós estamos sofrendo, as pesquisas, por mais inexatas ou manipuladas que possam vir a ser, elas refletem em alguma parte o sentimento da população. Nós estamos sofrendo um desgaste, né, por temas que aparentemente não estão chamando a atenção das nossas forças políticas, que não merecem, inclusive, estar nas notas de abertura de uma live progressista. Eu me refiro à questão da segurança pública, que vem sendo uma imensa fonte de desgaste para o governo, mesmo não sendo, na maior parte dos casos, sua atribuição direta, e me refiro também à elevação do preço dos alimentos, que está batendo fortemente na população, que é verdade, tem uma característica sazonal, né, desse período de início de ano, de calor, de chuvas fortes, mas que está se refletindo também em outros produtos. Eu estava vendo uns índices agora, né, de que o feijão e o arroz, a parte mais básica da alimentação popular, tiveram um aumento de cerca de 20% a 30%. Isso é muito sério. E isso estaria a exigir políticas de governo que parece que, para os nossos economistas de hoje, perderam o sentido, como a política de importação, a política de armazenamento, a política de distribuição estatal de estoques formados para regular esses preços. Então, isso está ficando de lado,
e a gente está discutindo, né, a saidinha do preso, está discutindo o vilipêndio a Marielle, está discutindo se são uma, duas, três, 50 ou 60 gramas o direito que alguém tem de portar droga para uso próprio. Então, enfim, nós estamos nos perdendo do essencial. É o que a gente chama de espuma também, mas é o novo normal que você falou aqui na semana passada, o Brito. A extrema-direita veio para ficar e a mediocridade do debate que eles estabelecem também veio para ficar, uma vez que a extrema-direita veio para ficar. Não é? A questão é por que ela veio para ficar. Sim. O que que nós fizemos que permitiu a esse já cadáver putrefato do extremismo nazista ressuscitasse, levantasse e estivesse assombrando todos os dias o convívio da sociedade? Vamos seguir aqui. O Fernando Brito, no 11 News, deixa eu agradecer os internautas que estão chegando aqui para comentar, para perguntar, para criticar, para sugerir, tudo que vocês quiserem. Luiz Carlos Kerber, Fernando Brito, um grande jornalista brasileiro, tijolaço neles. Irmã Palestina, Brito com barba e bigode, tá bonito. Eu não sei se eu concordo com isso, mas de barba e bigode ele tá. Morgana, bom dia, Brito. Ô, Brito, eu fiz um slogan para você, que é assim, ó. Fernando Brito, o jornalista que não é notícia. Esse é o Mas comentário. Isso é uma velha máxima das redações de jornal. Jornalista não é notícia. Jornalista, né? Não é notícia. Você sempre fala isso. Você quer saber como é que começa uma matéria errada de televisão? Como? É quando o repórter diz assim: eu estou aqui na frente do acidente. Eu estou aqui, para começar, é um pleonasmo. Se ele não tivesse ali, não estava aparecendo na câmera. Né? Mas você se sobrepõe à notícia. Né? Como se eu chegasse aqui, começasse a falar dos meus problemas, em lugar de estar falando dos problemas do país. Por pior que possam ser os meus problemas, e eventualmente eu até ter que falar deles para justificar por que o blog está parado, por que os problemas de saúde me afetaram muito, isso não é o mais importante. Né? A gente tem que largar a mão desse egocentrismo que coloca a gente na frente, né? Porque egocêntrica é a direita. É o que eu acho, o que eu penso, o que eu acho que deve ser o comportamento das pessoas, deve ser obrigatório, deve ser lei. Isso é egocentrismo. Isso é eu querer que os meus valores, os meus métodos, as minhas regras, que podem até ser legítimos do ponto de vista individual, né? Se sobreponham à coletividade e que obriguem todos a se comportarem como eu, o ego, acho que devam se comportar. Perfeitamente. Essa é a psicologia da direita, né? Da extrema-direita, do autoritarismo. Ô, Brito, fiz até uma vinheta para você, vou colocar aqui, ninguém vai me impedir. Olha só. Aqui. Tá aí o Fernando Brito com a graúna. Primeiro é de grande crueldade, porque a trilha musical é um choro. Né? É um choro. Basta mudar uma sílaba tônica para virar choro. Segundo lugar, né, pegar aquelas minhas fotos do passado ali, com o cabelo preto, cavanhaque preto, etc., e me fazer ter mais consciência de que o tempo passa. Vamos aos assuntos. Vamos aos fatos. É, aos assuntos. É isso mesmo. Eu estou aqui provocando você, meu querido Fernando. Fernando Brito. Veja só, Ana Cristina Garcia, uma das comentaristas, traz essa questão que eu estou falando, do aumento dos preços dos gêneros de primeira necessidade. E houve outra comentarista, eu peço perdão que o nome me fugiu nesse turbilhão de pessoas que acessam o Giro das Onze, que perguntou se não estava valendo a isenção da cesta básica. Não é um problema de imposto. O encarecimento não se deu por conta de um problema de imposto. Se deu porque o país descuidou, em nome do neoliberalismo, descuidou de velhas políticas que o Estado tinha de interferir nos picos e vales de oscilação de preços de produtos de primeira necessidade, né, que faz com que perca-se, durante algum tempo, o controle dessas situações.
Então, não adianta dizer que o feijão foi para R$ 7, o feijão foi para R$ 8, ou o tomate foi para 9, 10, 11, porque choveu, porque fez sol, porque tem seca. Não, é preciso resolver esse problema. E é claro que nos gêneros não perecíveis, isso é possível através de uma política agressiva do Estado em matéria de formação de estoques, em matéria de regulação de mercado, que foi já há muitos anos abandonada e que deve ser reconsiderada pelo governo, porque tem um reflexo importantíssimo, não só no dia a dia da economia, que fica trabalhando, gerando índices de inflação artificialmente altos, porque se devem a um ou outro produto, mas também e sobretudo a parcela mais pobre da população que depende disso aí, que não pode fazer substituição, que não pode fazer alteração na sua dieta já empobrecida de alimento. Então, esse tipo de coisa deveria estar ocupando, sabe? Mas não, nós estamos discutindo dividendos... Mas peraí, deixa eu entender o que você está falando. Você acha que isso não está ocupando o debate público pura e simplesmente ou as próprias ações do governo Lula? As duas coisas. As duas coisas? As duas coisas. O debate público, né, porque isso vai enfrentar uma oposição muito grande dos agentes econômicos e, portanto, dos grandes grupos de mídia. Em segundo lugar, da política do governo, né, que fica perdida, né, num turbilhão de fake news. Veja, nós estamos, qual é a discussão política econômica mais importante do país nesse momento? Os dividendos extraordinários da Petrobras. Isso. Onde você é um linguista, né? Qual é o significado da palavra extraordinário? Que não extra, é ordinário, né? Que não é ordinário. E ordinário, além de se referir a um monte de gente que nós temos na política brasileira hoje, ordinário é o comum, o normal, né? Números, né? Absolutamente normais. Então, o que está acontecendo? Nós estamos defendendo que o extraordinário devesse ser o normal. Por que que não distribuiu o extraordinário? Nós, vírgula, cara pálida, a imprensa convencional. Não, nós, eu falo a coletividade, a sociedade, a opinião pública dominante. Né? Tá bom. A mídia, tal como se vê nos jornais. Sim. Então, a Petrobras teve o segundo maior lucro da história. Teve esse lucro sem um aumento violento nos preços cobrados pelo combustível. Teve esse lucro num período em que, já absorvidos os custos da guerra da Ucrânia, o preço do petróleo não oscilou muito para cima. Então, a empresa teve excelente resultado. E está aí preocupada em se explicar por que que não se distribuiu dividendos extraordinários e por que o governo quer interferir na política de gestão da empresa. Ô Conde, se você tem um armarinho, uma papelaria, é claro que você quer saber como é que ele está sendo gerido. É claro que você quer interferir na gerência daquele empreendimento. E o governo brasileiro é simplesmente, ainda, apesar de tudo que se fez para deixá-lo fora dessa condição, o sócio majoritário, o dono da Petrobras. O contrário é que seria extraordinário. Na verdade, eu quero trazer justamente essa discussão com você, que você chamou a Petrobras. Eu quero falar com você do União Brasil. Tem muita coisa acumulada aqui para falar com o Fernando Brito. A gente precisa saber o que o Fernando Brito está pensando sobre isso. Agora, vamos pegar essa questão da Petrobras. Primeiro, hoje tem uma nota no Estado de São Paulo, no Jornal do Estado de São Paulo, dizendo assim, quer ver? Vou até ler para você aqui. Petrobras, Vale e Banco Central. Como as constantes interferências de Lula podem afetar a economia? É assim, o Lula não pode interferir no Brasil, né, Fernando Brito? Esse que é o problema. Se o Lula interferir... Não, ele não pode interferir nem no que ele não interfere. Que é o caso da Vale. A participação acionária do governo federal, portanto, os direitos de intervenção do governo federal sobre a Vale, são absolutamente reduzidos, se limitam a Golden Share, que dá poderes muito específicos, por exemplo, transferência de sede da empresa,
o governo tem, de fato, o direito de vetar isso, mas o governo não tem, né, poder, né, tanto que os mais velhos vão se recordar, no primeiro governo Lula, ficou famosa a briga dele com Roger Agnelli, que era presidente da Vale, porque esse falecido empresário insistiu em encomendar na Coreia e na China os navios que o Lula queria que fossem feitos aqui, na indústria naval brasileira. E o Lula perdeu a parada, os navios foram feitos lá fora. Por quê? Porque a Vale não tem mecanismos de intervenção do governo. No caso da Petrobras, nem sequer a intervenção aconteceu. O que aconteceu foi uma manifestação dos conselheiros indicados pelo governo no sentido de que não fossem distribuídos lucros extraordinários, decisão que, aliás, não está nem tomada, porque vai ser tomada na Assembleia Geral da empresa, que vai ocorrer em abril, daqui a mais de um mês. Então, esse tipo de coisa, Ponte, nós estamos vivendo o império das fake news também na grande imprensa. As coisas estão sendo tratadas com peso e com uma natureza que elas não possuem. Entendeu? Agora, você vê só, quando eu falo para você que nós estamos descuidando das questões que, de fato, estão impactando a vida da população, repara nos comentários dos espectadores como a menção, a elevação dos preços repercutiu. Porque isso é o que as pessoas estão sentindo. É isso que explica essas pesquisas da Quest A aprovação do Lula, você acha que caiu por isso? Eu não diria que seria aprovação, mas o entusiasmo, sim. As pessoas estão sentindo muito isso. Não é fácil sair de casa, ir na vendinha, no hortifruti, né, e ver que a banana está custando R$14, e ver o tomate cobrado R$10, R$12, R$13, e ver o arroz subir como subiu. Isso mexe com a vida das pessoas, mãe. As pessoas têm pouco e sentem quando esse pouco se vai mais depressa naquela compra que eles não podem adiar, como podem adiar de um ventilador, de uma geladeira, de uma roupa, de um calçado. Agora, mas quem sabe disso... Não pode. Ô, Brito, quem mais sabe disso é o próprio presidente Lula. Por que que você acha que esse processo agora se desencadeou aqui? Você acha que está faltando alguma coisa? O Paulo Teixeira, por exemplo, que é o ministro da questão agrária, né? Ele está dizendo que os preços vão baixar. Mas não adianta também dizer que o preço vai baixar. Eles vão, Conde. Eles vão. Eles vão baixar. Isso é uma característica historicamente importante, que é a sazonalidade, o verão, o sol, a chuva. Eles provocam esses aumentos, principalmente nos produtos perecíveis, nos produtos de baixa capacidade de armazenamento. Isso é natural. O problema é que não adianta você dizer para quem está tomando uma injeção, para quem está levando a espetada, que vai passar. É igual topada no dedão, entendeu? Passa. Mas antes de passar, você tem que dizer um belo de um palavrão, porque senão não passa. Entendeu? Então, isso altera a sua disposição. E a pesquisa, para usar o chavão que eles sempre usam, é o retrato de momento. Então, o momento é esse, um momento de grande preocupação e, em alguns casos, grande irritação da população mais pobre, justamente aquela que mais apoia o presidente Lula, né, com esse processo de elevação. E eu acrescento, pouca gente tem prestado atenção, a questão da prevalência do noticiário sobre o que seria chamado segurança pública. Então, nós estamos tendo uma discussão que as pessoas não estão compreendendo sobre a questão do porte, da posse de drogas. Nós tivemos a fuga desses prisioneiros da penitenciária de segurança máxima. Nós estamos tendo eventos de grande repercussão com pessoas sendo baleadas, sequestro rodoviário, uma série de situações que aumentam a sensação de insegurança, aumentam a sensação de medo das pessoas que menos têm como se proteger. Está aí Fernando Brito aqui colocando um freio nessa coisa desvairada, que inclusive mexe com as redes, com a audiência, né? Pois é, desculpa te interromper, entendeu? Ah. E a gente está sugerindo,
eu sei que você tem um compromisso, que é notícia, etc. Mas eu não vou realmente discutir a extradição do Gengivão. Entendeu? A extradição porque... do Alan Santos. Não, tudo bem. Porque, sabe por quê? É. Não, não, não é porque eu não quero discutir, não. Eu acho que seja um tema irrelevante. Não é, entendeu? Mas nós estamos aceitando o jogo em que eles ficam de vítima. É porque eu enquadro essa questão do Alan dos Santos como uma questão de ordem política, de soberania brasileira, uma coisa importante. Eu entendo o que você está falando, mas é porque a gente descobriu que houve ali que os Estados Unidos se negaram a fazer extradição, disseram que era, liberdade de expressão, as questões dele e tudo mais, mas não sabem que ele é acusado de propagar fake news aqui no Brasil também. E tem uma coisa que me impressionou muito, que o Trump disse que, se for eleito, a primeira coisa que ele vai fazer vai ser soltar os presos por invadirem o Capitólio. Você viu isso? Pois é, eu gostaria de pedir, inclusive, reivindicar o mesmo tratamento de liberdade de expressão dos partindo dos Estados Unidos em relação ao Assange. Sim. Em que o caso do Assange é diferente? Né? Por que vale para trazer o Assange para os Estados Unidos, poder colocá-lo na cadeia, e não vale para o Alan dos Santos? Mas, olha, francamente, Conte, já é bom negócio ele ficar por lá, viu? Já estamos no lucro, né? Ô, Brito, aqui, vamos para o bate-papo. Jamil Cecílio está dizendo aqui, meu amigo Lula e presidente paulada neles, lucro da Petrobras, Miriam Leitão no chinelo. É, ele está dizendo aqui, Lula, num discurso, falou que a Miriam Leitão devia ser ministra da Fazenda. Não, pelo amor de Deus, Lula, não inventa. Porque não faz, não inventa. Não acerta uma, entendeu? Então, é melhor não pensar nela como ministra da Fazenda. Fernando Bay, Brito, a culpa é do governador Tarcísio, é disputa. Como é que você está vendo o comportamento do Tarcísio aqui em São Paulo? Ele que é da sua terra, inclusive, também, é do Rio de Janeiro e veio para São Paulo. O governador de São Paulo. Pois é, fizemos como o Brasil fez com o Alan dos Santos. Mandamos embora. Vou mandar o Kataguiri para o Rio de Janeiro, tá? O que está acontecendo, Conte? O que está acontecendo é que nós estamos vivendo uma era em que quem não se associa ao discurso hipócrita e selvagem da extrema-direita sofre prejuízos eleitorais. O que o Tarcísio fez, né, além de denotar, é claro, né, a fraqueza do caráter dele, né, foi pegar uma onda. Ele deu uma de surfista na Operação Verão lá da Baixada do Santos. Podem se queixar onde quiserem. Podem se queixar o Papa. Não estou nem aí. Quando um governador de Estado não pode dizer que não está nem aí para aquilo que faz a Polícia Militar que ele comanda. O Tarcísio é comandante em chefe da Polícia Militar de São Paulo. Portanto, né, os atos da Polícia Militar de São Paulo, para o bem, para o mal, são de sua responsabilidade. Imagina, por exemplo, se um coronel da PM diz que, diante de denúncias ou acusações de violações praticadas pelos seus comandados, diz que não está nem aí, podem se queixar onde quiserem. É um escândalo. É uma ilegalidade. É passível, inclusive, de responsabilização judicial. Se um comandante de batalhão não pode, que dirá o comandante de todos os batalhões, de todas as unidades da Polícia Militar? Então, francamente, é apenas mais uma faceta dessa onda de demagogia selvagem que a extrema-direita impôs como agenda para o país e que nós estamos aceitando como pauta de debate. Como pauta do nosso, da nossa ação. Você tem toda a razão e eu, inclusive, quero me retratar também, porque a gente acaba sendo tragado por esse circuito. Agora, só para fechar a questão do Tarcísio, o Tarcísio tem um comportamento, está tendo um comportamento assim um pouco... né, estranho, errático. Porque... errático. Peraí, não, deixa eu só contextualizar para você. Ele sobe no palanque do Bolsonaro, ele sobe no palanque do Lula, ele senta para conversar com o Haddad, ele ameaça ir para Israel para fazer essa guerra ideológica aí. O que é o Tarcísio? Tudo. Voto. Agradar a gregos e goianos. Entendeu? E isso é impossível. A política feita como marketing, ela faz isso. Ela leva as pessoas a esse paroxismo, né, de transitar entre opiniões e atos, né, progressistas e reacionários sem a menor pudor, sem a menor cerimônia. Né?
Então, Conde... Você quer dizer que ele pode não... quebrar a cara? Oi? Você quer dizer que ele pode quebrar a cara? Não ouvi, ele pode... Você quer dizer que ele pode quebrar a cara fazendo isso? Não, ele não pode, ele vai. Ele vai quebrar a cara? Ah. Claro, claro. Olha, a política faz você perder muitas coisas quando você adota um comportamento coerente. Mas ela te dá essa coerência, a durabilidade. Os homens coerentes são duráveis na política. Os incoerentes, eles vão e vêm, né? Não com os anos, eles vão e vêm com os meses. Entendeu? Não vamos deixar com que o sucesso imediato, né, nos roube a obrigação de sermos consequentes com aquilo que a gente faz. Né? Tarcísio foi eleito governador, né, e pretende se reeleger ou se candidatar a presidente agradando todo mundo. Ele quer agradar os não-bolsonaristas, os bolsonaristas, os violentos, os não-violentos, os que defendem cooperação com o governo federal, os que defendem xingamentos ao governo federal. Ele quer tudo. E qualquer um que tenha tido a oportunidade de ouvir o que a avó dizia, né, deve lembrar da frase: quem tudo quer, tudo perde. Quem tudo quer, tudo perde. Está aí o Fernando Brito. Olha, eu não quero... Eu estou deixando a imagem, assim, às vezes, menor, né, gente? Porque eu estou vendo que tem uma pequena instabilidade na imagem do Brito. E daí, quando a gente faz isso aqui, usa menos dados e, consequentemente, a imagem estabiliza. Então, eu não estou sendo, como é que se chama, chato ficar fazendo isso. Não estou brincando aqui com a nossa... com a nossa imagem. Eu não sei se o Brito sabe, eu sou operador, eu sou o produtor e sou o apresentador do 11 News, viu, Fernando Brito? Eu faço conheço. Mais ou menos todas as funções que eu exerci no Tijolaço. Todas as funções do Tijolaço. Eu sei que você não vai querer falar muito da questão do União Brasil, mas eu tenho que te perguntar, até porque tem uma novidade aqui, que União Brasil decide por expulsão de Luciano Bivar. Que violência essa história, né? De incendiar a casa do outro lá. Algumas palavras sobre o União Brasil, meu querido Fernando Brito. Olha, tem que tomar cuidado com essas coisas que parecem evidentes demais. Entendeu? É muito esquisito que eu diga para você assim: onde eu vou te destruir, eu vou acabar com você, eu vou liquidar com o seu trabalho, e no dia seguinte o seu canal seja hackeado e atacado e invadido. É meio óbvio demais. Embora, mas não se pode desprezar o óbvio também. Não, mas também não se pode seguir automaticamente o óbvio. Né? O que traz essa disputa dentro do União Brasil? Quem é esse cidadão Antônio Rueda? O Bivar, a gente pode até dizer, ele é ex-deputado, ele foi presidente de um clube de futebol em Pernambuco, ele tem uma base, queira a gente ou não, uma base para sua representatividade política, gostemos ou não do que ele faz na política. Mas quem é Antônio Rueda? Como é que Antônio Rueda se tornou presidente do terceiro maior o quarto maior partido do país? O que o levou a esse lugar? São perguntas que não parecem ser feitas. Ah, Antônio Rueda, atacaram a casa do Antônio Rueda, da irmã do Antônio Rueda. Coitadinho do Antônio Rueda. Em que estrada Rueda? Qual é o caminho desse camarada? Ele era o braço direito do próprio Bivar. Do seu Bivar. Pois é. Então, a história deles não explica absolutamente nada sobre o seu rompimento com o Bivar, e muito menos do rompimento do Bivar com ele, de querer essa vingança a qualquer custo, inclusive ao custo de fazer algo que francamente, acabaria em uma punição criminal, como incendiar casas num condomínio. Então, tem que ter muita calma nesse negócio, e é muito curioso a gente ver como é que o PFL, que é a chamada rocha matriz da qual se extraiu a União Brasil,
está morto nesse processo. O único que ainda aparece um pouquinho é o Caiado. Então, tem um jogo de poder ali que não está claro, que nós não estamos compreendendo. Né? Talvez fosse melhor... Deixa eu só falar, a primeira impressão é que o Bivar não quer sair do poder, não quer sair da presidência de jeito nenhum. É isso. Mas quem quer, Conde? Não, mas não quem precisa quer? Exagerar, né? Quem quer? Se eu começar a te chamar de Duque, para rebaixar o teu Conde a Duque, certamente você não vai gostar. Ninguém quer perder posições de poder, de controle que tem. Isso é natural da política. Estranho se isso fosse o contrário. O que eu estou dizendo é que nós não conhecemos nem a casquinha dessa história. Tem dinheiro envolvido nisso, tem poder envolvido nisso, e tem, sobretudo, atentem no que eu vou dizer, uma disputa em relação ao posicionamento do União Brasil em relação ao governo e a disputa da presidência da Câmara, porque um dos principais candidatos, deputado Elmar Nascimento, que era ou é o candidato de Arthur Lira, a sucessão no comando da Câmara dos Deputados. Tem muito mais coisa aí do que esse incêndio de sofá, os sofás foram queimados, está revelando. Tem muito mais mato nesse coelho, inclusive a informação de que o Arthur Lira quer formalizar o Centrão numa federação que seria União Brasil, Republicanos e PP, e que o Rueda é a favor da federação e o Bivar é contra a federação. Você sabia disso? Mas quem é o Rueda, cara? Claro. Quem é o Rueda? Se o Collor estivesse aqui, o Collor ia falar esse o seguinte. É o problema. Rueda, quem é o ACM Rueda? Neto, eu sei. Quem é o Ronaldo Caiado, eu sei. Quem é o Davi Alcolumbre, eu sei. Agora, quem é o Rueda? Ninguém sabe. Ninguém Mas não sabe. Tem a presunção de inocência, ô Brito? Não é de inocência ou culpa que nós estamos falando. Nós estamos falando de representatividade. Ninguém pode chegar a presidente do quarto maior partido político do país sendo um ilustre Zé Ninguém na política. Mas ele foi eleito. Eleito o quê? Ele foi eleito o quê? Ele foi eleito presidente do partido. Ele Sim. não foi eleito deputado, ele não foi eleito senador. Ele foi eleito presidente do partido. Ele não foi eleito vereador, ele não foi eleito síndico de prédio. Ele foi guindado à presidência do partido porque... Ô, Brito, você não está defendendo o Luciano Bivar, não, né? Cara, olha só. Seria a penúltima pessoa quem eu defenderia. Quem é a última? Hã? Quem é a última? A última é o inominável. Ah, tá. Ninguém rouba essa posição de Jair Bolsonaro. Tá? O problema é... O país precisa conhecer o que há por trás dessa história de disputa do poder dentro da União Brasil. Já foi um mistério aquela união do PSL com o DEM. PSL, vamos recordar, era o partido de Jair Bolsonaro, presidente, então presidente da República. O Bivar tomou o partido do controle do então presidente da República. Não é pouca coisa. E tomou associadíssimo, tendo como partner este Antônio Rueda, que foi levado à condição de vice-presidente e, ao que parece, o controlador financeiro do partido. Agora, a criatura gerada pelo Bivar se volta contra o criador. E não se volta em pequena escala. Volta para destruir, para expulsar ele do partido. Então, algo há nessa história que está muito mal contado. Não é duas comadres que resolveram brigar e uma pegou um saquinho de xixi e jogou no quintal da outra, não. O Brito, perfeita, perfeito. É uma verba de mais de 110 milhões de reais que está em jogo. 500 milhões, meio bilhão. Não, isso é com o próximo, isso é com o que vem aí. Não é o fundo eleitoral, é o fundo partidário. Perfeito. Vera Leão, amamos você, Fernando Brito, você nos dá certeza de que nós estamos loucos. Olha só que elogio. Se você dá certeza de que nós não estamos loucos. Por quê? Você é louco.
como todos nós. É, Irma Clara Gimenez, Nunes e Tarcísio não valem um tostão furado, São Paulo está jogado às traças, Fabiano Binha, Ciro e Lira é a prova da incoerência e decadência. Está falando do Ciro Gomes aqui, você viu que o Ciro Gomes falou dos precatórios? Assim, foi divertido, né? Mas não vai dar tempo da gente falar disso, eu quero passar para você. Daqui a pouco aqui. Maria de Lourdes... Não estou ocupado, faço coisas úteis. Você faz coisas úteis. Maria de Lourdes Pavi, Conde e Fernando Brito, felicidades. Antônio Vieira, esse programa é democrático? Cadê os entrevistados de direita? Por que você não chama o Nicolas para debater coisa? Vou chamar, tá aí, pronto. Não, vou chamar. Me convida também. Eu vou convidar. É, você também, mas você não é de direita, pô. Mas eu posso debater com ele. É claro, não. Posso chegar, por exemplo, perguntar. Deputado Nicolas, o senhor se realizou usando aquela peruca na Câmara dos Deputados? Isso, isso. O senhor cumpriu um desejo secreto que o senhor tinha? Pronto. Maravilha. Uma pergunta válida. Público aqui. Ao Nicolas Ferreira para vir aqui conversar com a gente. Depois eu vou chegar na assessoria dele. Maria Campos, bom dia, salve Fernando Brito, salve Conde. Essa extradição negada do Alan dos Panos causa espanto e aquele Hélio Negão seria o guarda-costa de todos? Numa reunião sobre direitos humanos, dedão na cara, berros, Serafim, está falando o que aconteceu ontem na Comissão de Direitos Humanos da Câmara. Obrigado, querida Maria Campos. Fernando Brito, a Nereide está dizendo aqui, bom te ver bem. Você fez falta, sua análise é sempre boa. Obrigado. Ela diz ainda, assisto pela TVT, mas entrei para saudar o Fernando e o Conde. Suzete Barbosa Pereira está aqui colaborando conosco. Brito, fala o que você quiser. Não vou falar, não vou perguntar nada para você. Fala o que é mais importante. E eu vou, aliás, o Orlando Guilhom, tá, ele está botando a cerveja na geladeira aqui na capa da nossa, quer ver? Ó? Aqui. O Orlando Guilhom está chegando aqui, ó. Eu já vou trazer ele aqui para a gente fazer a transição. Salve, Orlando Guilhom, que creio que vocês dois sejam amigos de carnaval, né, Brito? Não, eu não sou amigo de carnaval. Embora nós dois sejamos outros carnavais, né? Não somos... E depois eu não vou ser amigo dele, depois da maldade que ele fez entrando no programa de hoje, botando a cerveja na geladeira, porque eu, por razões de saúde... Tomei minha última cerveja há mais de um ano, né? Embora conserve uma aqui na minha geladeira, já está vencida, inclusive, já perdeu a validade, para manter, porque a virtude só existe na presença da tentação. Entendeu? Se a tentação está ausente... Virtude. Exatamente. Olha, isso aí, quem Aristóteles, Platão, o que, que é isso aí? Fernando Brito. Fernando Brito. Guilherme, é o filósofo mais conhecido. Reaja à fala do Brito, por favor, para a gente liberar esse glorioso jornalista aqui. Não, primeiro, deixar claro que eu estou bebendo suco de abacaxi. Suco de abacaxi. Você, como sempre, está tentando... O que igualmente é uma maldade, porque a diabetes me impede de fazer. Isso é verdade. Todo cuidado é pouco. Não, é um prazer estar aqui com vocês. Eu estava aqui desde o início ouvindo o Fernando. Como sempre, é uma lição de vida. É um profissional nessa área. Bom, eu trabalho também com comunicação. E essa nossa luta para tentar fazer a comunicação do nosso país ser mais democrática, mais transparente, mais plural, mais diversa, é duro, né? Vocês que trabalham nesses canais alternativos sabem como é essa batalha. Parabéns a todos nós que continuamos na resistência. Da resistência, por isso que o Brito fez tanta falta aqui, porque ele tira a gente um pouco desse turbilhão da mesmice, né? Então, sem querer te elogiar, já elogiando, meu querido Brito, obrigado, parabéns e até semana que vem. Bom, não é mesmice. A gente tem que compreender, né, que uma das táticas de combate mais importantes é e sempre foi a cortina de fumaça. A gente não saber para onde a gente está olhando só nos deixa, como bússola, a consciência, a ideologia. É como um avião. Se você está no meio das nuvens, você só pode se guiar pelos seus mapas e pelo seu radar. Agora, quando você tem um horizonte limpo, um céu de brigadeiro, embora a gente não possa falar muito em brigadeiro na atual conjuntura, não, você consegue ver, você consegue olhar, você consegue entender. E nós estamos enfrentando
um grande desvio do debate. Nós não só somos um país com imenso potencial, com imensa capacidade, com imensa riqueza, com uma vantajosa posição estratégica no mundo, como também somos um país carente, um país de sofrimento, um país de providências urgentes a serem tomadas, e nós perdemos o nosso foco discutindo quinquilharias. Que embora chamem a atenção, não passam de paetês nesse grande carnaval que é de outros tempos, que é do Brasil atrasado, do Brasil que não pode crescer, do Brasil condenado à servidão e condenado à desgraça do seu povo. Deixa eu parar de interromper o Guion aqui e vou ouvir com prazer o que ele vai trazer no seu programa. Fernando Brito, a graúna do jornalismo brasileiro. Um abraço para você. Até semana que vem. Obrigado, viu? Depois não vai retrucar comigo, não. Valeu, Brito. Não, da próxima vez eu não rebaixo a Duque e promovo a Marquês. Tá bom.